Muito bem, meu amigo, minha amiga. Mais uma vez aqui no momento de reflexão. O tema da mensagem de hoje: não coloque lenha na fogueira. No livro de Provérbios, do capítulo 26, do versículo 20, diz assim: sem lenha o fogo se apagará, e não havendo maldizente, cessará a contenda. Sem lenha o fogo se apaga, e não sabendo mexeriqueiro, cessa a contenda. A lenha significa palavra. Quando cessa de falar, se acaba o fogo. De repente você é uma pessoa que passava um momento muito difícil e você não aguenta ficar em silêncio. A sua língua é algo maldizente. Mas se você travar a sua língua, tenho certeza absoluta que esse fogo que muitas vezes você tem trazido para a sua própria vida vai cessar. É necessário nós entendermos que tudo tem um limite na vida. E aqui no livro de Provérbios nós aprendemos hoje mais um pouquinho que é necessário a gente ficar em silêncio. Abrimos nossa boca somente para falarmos coisas boas. Porque a palavra de Deus diz: dá lugar à ira de Deus, minha é a ira, eu retribuirei. De repente você for uma pessoa que está sendo perseguida, e você começa a comentar com um, com o outro, você não está deixando nem Deus fazer a obra. Deixa Deus fazer a obra. Deixa Deus operar milagres. Medita nessa palavra. Sem lenha, vou repetir para você, sem lenha o fogo se apagará, e não havendo maldizente, cessará a contenda. O tempo se deixa correr, sem dúvida nenhuma, vai se apagar, de repente não vai se esquecer, mas vai se deixar distante. Medita sobre isso aí hoje. Fique com essa mensagem hoje. E até a próxima.